Oi, gente, bom dia! Sou a Lari, é uma felicidade ter vocês aqui comigo. E vamos lá acompanhar o meu dia de hoje, ó. Já acordei, são 5 e... Óbvio que eu já acordei, né, gente? São 5h17 da manhã, deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. 5h17, eu acordei, era 5 para 5, passei um BB Cream aqui no rosto, porque ninguém merece, né, gente? Pra receber vocês aqui em casa com o mínimo de dignidade, né? Tô com essa roupa que vocês vão ver, vai ser o uniforme, assim, do início dos vlogs, porque quem me acompanhar aí nas metas 2022, quem já viu os vídeos anteriores, vai ver que uma das metas é voltar a fazer atividade física. Então, esse é o uniformezinho para me lembrar que eu tenho que fazer atividade física. Não vai ser a primeira coisa que eu vou fazer agora de manhã, mas eu já tô aqui com o uniforme para dizer assim: Larissa, você tem que fazer, você tem que fazer. Então vamos lá, o que que eu vou fazer agora? Eu vou descongelar mistura, como é que vocês falam aí? Lá em São Paulo a gente chama de mistura. É a proteína, né, que a gente vai comer com o almoço, que eu não descongelei ontem. Eu vou descongelar hoje e vou descongelar agora. Vou fazer o arroz integral para congelar, porque o nosso aqui em casa tá no final. Que tinha congelado, e vou passar um tempo com Deus, depois vou fazer atividade física. E aí eu vou filmando para vocês, mas hoje tem um dia. Nossa, hoje o dia tá. O vlog vai ficar cheio, tá? Hoje o dia tá cheio, tá diferentão. A gente vai até algumas lojas, enfim. Vamos lá, vamos comigo que hoje o dia tá bom. Não prometo que todo vlog seja assim, gente, porque eu sou uma dona de casa barra mãe. Barra que trabalha fora, então os dias são corridos, mas em outro sentido. Mas hoje vai ser um vlog que eu vou mostrar bastante coisa para vocês. Então fica aí ligadinho, fica até o final e vem comigo. Aí, gente, eu já tô aqui na cozinha. Desculpa a luz baixa, mas vlog é vida real, né? Não tem jeito. Essa lâmpada a gente comprou, ela é super forte, mas desde quando a gente comprou, ela é assim, ela acende quando ela quer. E aí a gente precisa trocar, mas acaba que nunca dá tempo da gente ver para trocar. Ela acende, fica fraquinha assim. Daqui a pouco vocês vão ver. Faz aquela iluminação, mas dá para seguir. Vamos lá. Vou virar aqui para vocês verem, ó. Eu já coloquei aqui para descongelar peito de frango. Eu gosto de comprar esses filezinhos assim maiores, porque aí eu corto ele fininho depois que ele descongela do jeito que eu gosto. Provavelmente esse peito eu vou fazer um pouquinho dele acebolado, como bifinho, e vou fazer um patezinho, de repente, com grão de bico, pra noite, assim, pra comer com tapioca, alguma coisa assim. E aqui é frango a passarinho, sendo que eu compro esse frango a passarinho da Aurora, eu sempre gostei dele, gente. Mas ele vinha uns pedacinhos, assim, bem bons, agora ele tá vindo uns pedaços, olha isso, uma coxa daquela grande, sabe? Ele vinha uns drumetezinhos. Enfim, é um pacotão que tem da Aurora de 3 quilos. Dessa vez eu não gostei, não. Eu sempre gostei dele, dessa vez eu não gostei dos pedaços que vieram. Mas enfim, tá aqui. Esse daqui é pra amanhã já, e esse daqui é pra hoje. Pretendo que seja pra almoço e janta. Vamos ver como é que eu vou organizar isso daqui. Esses paninhos aqui foi lindos, né? Foi minha prima que fez e me deu. Olha que graça, gente. E aí, pra cobrir assim, ó, não vem mosquito nem nada, e a coisa fica respirando, ó. Uma graça, né? Coisa mais linda. E agora eu vou fazer o arroz integral e eu faço na panela elétrica. E aí, como é que eu faço? Para cada medida de arroz, eu coloco duas medidas de água. Então, você vai fazer meia xícara de arroz, aí você coloca uma de água. Uma xícara de arroz, duas de água. Sempre essa proporção. Para cada medida. Duas medidas de água. Eu vou fazer 3 xícaras, porque acho que vou fazer 3 ou 4, porque eu gosto de fazer para congelar. Bem escuro aqui por causa da lâmpada, mas eu vou tentar mostrar para vocês. Eu viro o pininho aqui para trás, ó, da panela, e eu não refogo, gente. Pode refogar, é super possível refogar nessas panelas, mas eu não refogo porque eu acho mais rápido. E aí eu vou ajustar o tempo. Aí eu coloco, deixa eu ver qual que é.
de 30, ó. Eu coloco a sopa e aí eu coloco mais 3 minutos. Eu não sei porque eu tenho essa mania que eu acho que 33 minutos ele fica perfeito, perfeito. Então, ó, coloca aqui, ó, ele já vai começar a fazer. Daqui a pouco ele tá pronto. Vou colocar um aipim na panela de pressão comum pra cozinhar também, pra depois fazer na air fryer. Olha só, meninas, como é que ele fica, ó. Bem soltinho, ó. E tá bem cozidinho. Ó, a fumacinha saindo. Ó, não, nem parece arroz integral. Ele fica super soltinho, ó. Tá vendo? Eu não tô fazendo força nenhuma, ó. Ele tá bem cozidinho. Fica perfeito, gente, esse arroz. E eu li uma matéria que quando a gente congela o arroz, parece que ele solta um tipo de amido que faria mal pro nosso corpo no congelamento. E ele faz melhor pra saúde quando congela. Ótimo, porque aqui em casa a gente só sempre come arroz congelado. Hoje, por um acaso, o arroz vai ser novo, mas assim, a cada 15 dias, né? Que isso daqui eu vou separar, depois eu vou deixar esfriar. Vou deixar tampado com a panela desligada pra ele esfriar. Aí provavelmente eu só vou conseguir guardar à noite ou o Celso guarda depois em outro horário, à tarde. Sim, ó, tem aipim congelado. E aí, como é que chama isso aqui na cidade de vocês, gente? Aipim, macaxeira, mandioca. Lá em São Paulo a gente chama de mandioca. Aí, como eu mudei pro Rio tem tempo, aqui a gente chama de aipim, eu acostumei. Mas dizem que é diferente um do outro. Alguém sabe dizer isso? Se souber, escreve aqui embaixo pra mim, porque realmente eu não sei a diferença. Pra mim é tudo a mesma coisa. É, olha que dica legal, eu descasco, né, eu peço pro Celso descascar, na verdade, pro meu marido, e aí eu congelo em porções, sem essa aqui já é uma porção bem grandona, tá vendo? Vai dar pra hoje e pra amanhã. Eu vou colocar pra cozinhar uns 20 minutinhos na panela de pressão, aí eu só coloco ele, água e sal pra cozinhar, e aí depois, quando eu levar pra air fryer, eu mostro pra vocês. Tá? E antes, gente, eu não usava panela de pressão de fogão, mas meu pai me deu essa daqui que tem esse tipo de fechamento assim. Ela fecha diferente daquelas antigas, sabe? Ó, que a gente tinha, ó. Gente, como essa panela é maravilhosa. Eu tenho usado assim pra muita coisa, mas eu ainda não fiz arroz integral nela, então eu não sei dizer se é do mesmo jeito que a gente faz lá na elétrica. Eu tenho muita coisa que eu só sei fazer na elétrica, porque realmente eu uso a elétrica há muito tempo. Desde que uma panela minha de pressão meio que explodiu, assim, ela não chegou a explodir, mas foi um medo, assim, de que ela explodisse, começou a vazar líquido pra todo lado, enfim. Aí a gente comprou a elétrica, tem uns 7, 8 anos, e aí eu só uso a elétrica. Mas eu tenho usado essa daqui que meu pai me deu, e eu tô achando ela maravilhosa, porque ela é mais segura, assim, esse fecho dela é mais seguro, ó. A marca dela é... deixa eu mostrar pra vocês verem, é Fulgor. A marca dessa daqui. Nossa, eu achei ela maravilhosa. Nem nunca vi pra vender aqui no Rio, não. Meu pai comprou numa fábrica de panela. Meu pai e minha mãe são os mestres das fábricas. Mas vamos lá, vou colocar esse aipim pra cozinhar, porque, ó, já são 5h35. Nossa, quando a gente faz as coisas gravando, demora muito mais tempo. E eu ainda vou fazer o devocional e ainda vou fazer exercício físico. E a ideia é que até 7 horas da manhã, é o que geralmente eu tenho tentado fazer na minha rotina, o almoço já esteja pronto. Porque aí quando a Alice acorda, a gente faz o devocional de família. E aí depois ela vai estudar comigo. E eu gosto de brincar com ela, ainda fazer atividades antes de eu sair pra trabalhar. Pra eu ter um tempo com ela, né? Então eu gosto de adiantar tudo antes das 7 da manhã. Eu gosto de estar com tudo pronto até 7 da manhã. Até a ideia é que eu consiga acordar 4 horas da manhã. Mas tem sido difícil, assim, nesse retorno pro trabalho, sabe? A gente fica mais cansado. Eu acredito que quando a rotina encaixar ali certinho, eu vou conseguir. Mas eu vou atualizando vocês disso. Vamos lá. Então, já coloquei lá o aipim pra cozinhar, já tá até chiando, aí eu tô contando 20 minutos a partir da hora que começou a chiar. E agora eu já tô aqui no meu cantinho e eu vou passar o meu tempinho com Deus. Depois eu vou mandar alguns e-mails, vou dar uma olhada em algumas outras coisas e aí sim fazer atividade física. Eu vou fazer atividade física, gente, já são 5h55, então bora lá porque o tempo corre. Thank you.
Olha a situação, gente. 19 minutinhos de exercício. Eu tô bem sedentária e tô bem acima do peso. Tenho uma boa engordada, assim. Vocês vão ver no diário da dieta como eu dei uma boa engordada. Mas 19 minutos de exercício, gente. Olha isso. Faz diferença sim. Quem acha que não faz, faz sim. Eu ainda não vou tomar banho. Vou terminar o almoço. Vou dar só uma melhorada aqui na situação. E volto pra vocês verem o almocinho. A gente vai terminar de fazer o aipim e temperar os frangos. O de hoje e o de amanhã. Vamos lá. E olha só, gente. A Luísa ainda não... Desde aquela hora já são 7:30 da manhã. Hoje ela não tá pegando nem no tranco. Sem chance. Então vou ter que abrir a cortina. Pode ser que dê uma estourada aí pra vocês por conta da luz que entra, tá? Mas... paciência. Vamos ver como é que tá essa aipim. Ela tá bem molinha, ó, gente. Foram 20 minutos exatos. Estão vendo como é que o garfo tá entrando bem? Mas não tá também... É, algumas partes dela tá desmanchando, ó. Mas fica ótimo assim. O que que eu vou fazer? Eu vou colocar na air fryer, tirando assim em pedaços menores, ó. Eu vou dividindo assim com o próprio garfo, eu tiro esse meio aqui, tá? E aí eu vou colocar na air fryer com um pouquinho de margarina derretida. E aí se quiser colocar sal, dá pra colocar ou nessa hora mesmo que vai pra air fryer, ou depois, tá bom? Então vamos lá. Olha só, gente, já coloquei ela aqui na air fryer e eu gosto de colocar assim, ó, que não fique muito sobreposta, porque tinha bastante, uma parte ou outra vai acabar ficando. Mas é que nem fritura, sabe, gente? Se você coloca muito uma por cima da outra, todas elas não vão pegar, né? Vai ficar uma mais crocante, a outra parece que não fritou bem, tá? Então, procura colocar sempre na air fryer assim. É como se fosse uma frigideira, pensa numa frigideira. E eu tô com uma colherzinha aqui, aí eu vou pegar a margarina, peraí, tô com uma mão só. Eu vou pegar um pouquinho de margarina e você vê a quantidade aí que você vai usar, se você quer usar, se não, óleo de coco. Então, nem precisa colocar nada. Eu coloco porque fica mais gostoso, sabe? E realmente, assim, é engordativo, né? Mas fica mais gostoso. E agora eu vou colocar ela 30 segundinhos no micro-ondas. E olha só, gente, a margarina, como é que ficou. 30 segundinhos de micro-ondas. Aí eu nem pincelo, eu vou jogando assim. Se você quiser pincelar, pode pincelar, tá? Mas eu vou colocando assim, eu vou cuidando pra... Peraí que tá difícil, porque eu tô olhando pela câmera aqui do celular. Eu vou cuidando pra tentar pegar o máximo de partes aqui do aipim. Acho que eu peguei todo mundo aqui, ó. Aí o que que eu vou fazer? Eu só vou deixar ela dentro da air fryer, eu não vou ligar ainda, tá? Eu só vou ligar 20 minutos antes do almoço, pra ela não ficar muito dura, né? Então, eu vou ligar 20 minutinhos antes do almoço, na potência máxima. Mas, assim, o almoço eu já sei que tá adiantado. Agora, eu só vou fazer uma saladinha, dar uma limpada aqui, porque, né? Ah, ainda vou temperar, né? Vou temperar aqui, vou fazer uma salada e dar uma limpada aqui, na bagunça aqui, né? Paciência. Uma coisa boa dessa panela também é que ela é fácil de lavar. Eu gostei dela. E basicamente, gente, o que eu vou fazer aqui é cortar eles em bifinhos, tá? E mais fininhos, assim. E eu tempero com sal, páprica defumada e orégano. Eu gosto de colocar chimichurri também, mas acabou. Vou ver se eu consigo até passar na Casa Pedro hoje, a hora que eu for no dentista, pra pegar mais. E eu coloco limão também. Eu acabei não pegando, colocando aqui, ó. Mas eu coloco limão também. Aí eu só vou cortar e temperar. E os dois frangos eu vou temperar do mesmo jeito, tá? Com sal, a páprica defumada, o orégano e o limão. Fica ótimo. A gente gosta aqui em casa. Só que antes de temperar, eu gosto de dar uma lavada nele com vinagre. Passo água e dou uma lavada com vinagre. Que aí tira aquele, né, aquela gordurinha, né, que fica no frango. E eu garanto que tá bem limpinho. Então, vamos lá. E aí, meninas, uma dica na hora de temperar a carne, temperar o frango, temperar alguma coisa, eu compro esses rolinhos de saquinhos plásticos, ó. Eles são baratinhos, pro tanto que vem, dura muito aqui em casa, e eu uso, hein? E aí, eu coloco o tempero aqui dentro, ó.
Eu coloco o tempero aqui dentro, aqui no fundo. Mexo bem o tempero. Depois eu coloco o frango. Fecho o saquinho, deixando o ar dentro dele. E misturo bem. Aí na hora de guardar, na hora de colocar ele pra marinar, eu deixo ele bem esticadinho assim. Porque aí o frango fica com o contato, todo o frango fica com contato com o tempero. Porque ele vai ficar esticadinho assim. Isso daqui é uma dica boa, até se você quiser já guardar, congelar o frango já temperado. Eu gosto muito de fazer isso, é que realmente esse mês eu não tive tempo de mexer nisso. Já tá todo aqui, ó, no saquinho. Vou ver se tá dando pra vocês verem. E aí eu faço assim, ó. Eu misturo todo ele. Porque esse limão tinha bastante suco, ó. Ficou bem aguado. Mas não tem problema. Pra quem gosta, né, de limão no frango. Quem não gosta, não coloca. Só mistura os outros temperos. E aí eu faço assim, pra ele encher de ar. Aí eu venho passando por todo ele. Quando eu vejo que cada pedacinho já pegou tempero, aí o que que eu faço? Eu fecho a boca do saco. Aí eu coloco num prato mesmo, que eu vou fazer hoje mesmo, né? Eu faço assim, ó. Estico ele aqui, ó. Tenta colocar ele o mais deitadinho possível, tá vendo? Aí todos os franguinhos vão ficar com contato com o tempero. E agora eu vou deixar na geladeira até a hora de fazer. Gente, eu tô vendo aqui, já são 8h07 da manhã, olha isso. A Alice ainda não acordou. Ela sempre acorda super cedo. Não tô entendendo por que que ela ainda não acordou hoje, sabe? Eu não tô reclamando não, porque o que fazer? Temos o que fazer, ó. Tem louça pra lavar, já ainda vou fazer suco, tentar fazer uma salada. Mas eu tinha que ir no dentista, né? E eu tô esperando ela acordar pra ela ir junto comigo. Porque aí ela já dá uma voltinha e tudo. Vou lavar essa louça enquanto isso e vou terminando de adiantar aqui. Olha só, gente. 9h26. Ih, não dá nem pra ver. Tá difícil. Estamos prontas. Ó quem tá aqui. Dá tchau, Alicia. Estamos prontas. Indo pro dentista, se Deus quiser. Gente, a gente tá aqui na caçula do Bom Sucesso. E aí eu vim olhar uns vidrinhos de temperos. Porque eu tô precisando mudar os meus temperos. Deixa eu vocês aqui, ó. A Alicia tá aqui olhando. Cuidado, que é vidro. A criança aqui querendo todos os chocolates do mercado. Quem vê, pensa que come chocolate, essa criança, né? E aí, gente, viram aí? Fomos no mercado, fomos na caçula, fomos no dentista. Olha, são meio-dia e a gente já andou tudo. A Alice e eu batemos uma perna arrumada. E eu gosto de levar ela porque agora eu tô indo trabalhar. E eu chego em casa agora só lá para as 7 da noite. Então, assim, é o tempo que eu tenho para passar com ela. Então, se eu tenho que fazer alguma coisa na rua, eu levo ela. E em casa eu procuro estar com ela o máximo possível. E quando eu cheguei em casa, meu marido já tinha colocado... o aipim já estava frito, ele já tinha colocado o frango para fritar, ele já tinha feito um suquinho de limão. Então, eu tinha pensado algumas coisas para trazer para reflexão desse primeiro vlog, né? Primeiro
do retorno, né? Como antes, eu sempre trazia vocês de carona e trazia uma reflexão. Eu tinha pensado já em algumas palavras, em algumas coisas, já tinha até feito algumas anotações, mas não pode ser outra, né, gente? Como é, a palavra de Deus é maravilhosa quando ela diz que é melhor nós sermos dois do que um, né? E a palavra também diz que o cordão de três dobras não se quebra facilmente, porque quando nós somos dois e nós estamos no mesmo propósito e os dois entendem para que aquela roda está girando, por que a gente tem que manter aquela roda girando, o que a gente está fazendo com aquela roda, sabe? Os dois entendem o propósito de tudo, aí os dois vão na convergência, né? Porque os dois estão aqui, né? Nesse plano. E aí, quando a gente entende o propósito das coisas, que é tudo é Deus, tudo é pra glória, pra honra de Deus, aí a gente sobe, né? Os dois estão indo, então, na mesma direção, né? A gente sai desse plano e os dois vão na mesma direção. E aí se cumpre, né, essa palavra de Deus na nossa vida, de que o cordão de três dobras não se quebra facilmente. Graças a Deus por isso, né? Deus é muito maravilhoso, misericordioso com a gente, por nos dar, assim, a palavra dele e fazer se cumprir na vida da gente. Então, gente, a reflexão de hoje é que Deus possa ter misericórdia de nós todas, sabe? Que nós saibamos nos santificar, para santificar o nosso casamento, para santificar os nossos maridos. Que nós saibamos verdadeiramente andar na presença de Deus, na graça de Deus, do jeito que Ele pede, do jeito que Ele exige da gente, sabe? E que a gente, enquanto casal, a gente entenda que nada é pra gente, enquanto ser humano, sabe, gente? Não é só casal. Que nada é pra gente, que tudo que a gente faz nessa vida é pra honra e é pra glória de Deus. Então, que a gente consiga, assim, eu inclusive, tá, gente? Tudo isso que eu falo pra vocês, eu sempre digo isso, eu tô falando pra mim. Então, tudo isso, gente, que tudo que fizermos, tudo que as nossas mãos pegarem pra fazer, que a gente faça realmente com o coração de que estamos fazendo pra glória de Deus. E é isso, gente. Eu tô muito feliz de estar voltando com os vlogs. Prometo ser mais consistente. E tô feliz de ter vocês na minha carona mais uma vez. Estamos aqui mais um ano, gente. Mais uma vez. E Deus é com a gente. Muito obrigada por ter assistido até aqui. Se você ficou agora até o final, dá o seu joinha, que é muito importante pro canal. Compartilhe esse vídeo, curte, interage aqui comigo, porque tudo isso vai fazer o YouTube entender que o nosso canal é relevante e a gente tem um ânimo, assim, pra continuar, tá bom? Gente, um beijo, até a próxima e fiquem com Deus. Tchau!